Pessoal, passou das 10, não pode mais rir, tá bom? Não pode rir, hein, galera. Então vamos manter a calma. Tudo bem? E? Generoso, né? Falta de respeito isso aqui, não pode... Palhaçada. Uma luz de plateia aqui, só rapidinho. Bom, né? Muito bom. Dá uma luz de plateia pra gente. Depois eu te passo o nome, tá? Ah, eu quero pro meu marido. Não, tá, eu vou passar. Vamos lá conhecer... Ô, Godia! Ô, Godia! Puta falta de respeito aí! Não, não é possível, gente. O que, que é? Não, a galera. Olha lá! Olha lá, ó! Não que pode. Que é? E não pode beliscar, hein? Aí, ó. O que, que é? Tá tirando? Vem cá. Deixa eu perguntar aqui, peraí. Vem cá. Peraí, pessoal. Seu nome? Asma. Hã? Ixi. Alguém entende alienígena aqui? Só levanta a mão. Ô, ô, ô. Pera tá aqui bem, então, hein? Vem cá. Caraca. A gente tá numa crise aqui, vem cá. Vem cá, fica aqui do meu lado. Você também entendeu? Vem, vem cá, peraí. Fala pra alienígena levantar. Peraí, deixa eu ir atrás pro pessoal pra enxergar aqui. Vem cá. Vem cá, vem cá, vem cá. Pede pro alienígena ali ela levantar. Vamos pular, vamos pular? Pede pra ela ir pra um canto ali. Múltipla lá, no... Vai, multa lá, multa lá. Mete multa lá. Vai, Dé. É sempre os mesmos, né, guardiã? Ó, pergunta pra alienígena quantas naves ela... O que, que ela veio fazer aqui? Ai, meu Deus do céu. Salada, zoada. O que que ela veio fazer? Deu pra nós. É, fudeu. Deu pra nós. Ela vem, vem. Pergunta. Pergunta pra ela. Pergunta quantas naves ela veio. Articular, Clacum. Zola. Zola. Quantas? 11. 11! Puta que pariu. Agora. 11. 11. 11. É. Pergunta onde ela estacionou as naves. Deve ser no mar, né? Ah, por aqui? Puta merda. Ah. Pede então pra ela sentar agora. Pede pra ela sentar. Vamos lá. Oh. Gente boa. Gente boa. Senta lá do lado dela. Vem cá. Se eu falar pra ela durma, ela não vai entender. Ela não vai entender. Então você tem que falar na língua dela, tem que olhar nos olhos dela e falar durma, e aí ela entende. Pera aí, deixa eu ver se onde você pode ficar. Nos olhos dela, mas tem que falar na língua dela. Aí, olha só. Aí, uma salva de palmas pra nossa tradutora. Obrigada. Não é possível, velho. Olha o vídeo. 3, 2, 1, olhos abertos. Ô, irmão. O que você tá fazendo aí? Você vazou aqui, estava aqui. Ô, lagartixa. Cadê a guardiã? A guardiã, não sei, tá. O que, que é? Eles não param de rir, não obedece. Pô, pessoal.
O que aconteceu, irmão? Você tava... Tá armado, velho? Você tá armado não, né? Ah, não. Não, né? É porque que... não pode entrar armado. Não, não pode. O tá. Que foi? Ai, eu tô falando, pessoal, para de fazer barulho, silêncio, eles não obedecem. Falta de respeito isso aí. Muito, já passou da hora, gente. Falta de respeito. É. Senta aí, vai. Sabe, ô André... A gente, é claro, aqui a gente falou que é a quarta vez que tá aqui, né? Mas a gente já fez show muito mais, né? Aqui no é a sul, quarta, mas já fez assim umas 33 mais? 33 vezes a gente já fez. Umas 33 já foram, é isso aí. 33. O que foi? Incomodada? É 33. Que é isso? É, Alteres. 3, 2, 1, olhos abertos. Meu irmão. Porra, de novo, cara. De novo, Lala. Caramba. Ô, Lagartixa, o que aconteceu, irmão? Tomar cuidado. Tem que tomar cuidado. O que é? Cara, ô Dé, você me ferrou, né, Lagartixa? Aí, ó. Posso falar um negócio, ó? Vai, Edu. Eu tenho que agradecer, porque foi o único cara que ficou firme. Porque, assim, pô, alienígena, o cara armado, né? Foi complicado aqui pra gente. Ele ficou aqui, ó, firme. Obrigado, cara. Obrigado primeiro por você ter vindo, porque, assim, não é fácil, né, você. Obrigado mesmo. Meu, tenho que te agradecer. Você ficou muito firme no negócio. Obrigado, cara. Valeu mesmo isso. Obrigado. Valeu, viu? Obrigado. Senta isso. Obrigado, velho. Obrigado mesmo, cara. Valeu. Para, né, o André? Obrigado, valeu, cara, obrigado. Valeu mesmo. Cara, gente boa. Vamos lá, Dé, só vai. Põe reto aí. Posso pegar aqui, é isso, vai. Né? Você já me multou mesmo? Nossa. Vai. É. Senta aqui, por favor, Jorge. Só. Ali. Senta aqui o. Jorge. Não, põe aqui em cima já. Ah, põe do lado ali, ó. Edu. Senta ali, ali em cima. Aqui, Jorge, ó. É o lagartixa. Ah, lagartixa, desculpa. Legal. Olhem pra mim, vai todos lá. Vocês aqui, olhem pra mim. Olhem pra mim. Pés pra frente, mãos sobre as suas pernas. Eu sempre carrego comigo uma granada hipnótica. Essa granada, quando eu jogo, quando ela estoura, vocês voltam pra aquele estado incrível da hipnose. Sempre que ela explode, você volta pro estado de hipnose. E essa granada tá aqui no meu bolso, aqui, ó. Vou tirar o pino e jogo.